chegou de Recife, é a novata na escola, criticada por todos, por ser certa, fazer boas ações e ajudar as pessoas. Tá rindo de quê, Débora? De quê? Daquela novata, você já viu? Que horrível. Faz tempo que eu tô olhando pra ela, que feia. Horrível, amiga, horrível. Sou mais meu face. Oi, gente. Oi, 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 mais doce da turma. Fala, Débora. Você já viu da novata? Ela é tão solitária que nós não ajudamos a ela. Seria bom mais uma pra turma. Mas depois dessa eu vou até pegar uma bebida. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Se juntaríamos a elas. Se juntar elas, só acabaria com nossa reputação. E além disso, ela nem se vestir sabe. Vamos, galera. Posso me sentar aqui? Bicho, porque depois de tudo que eu fiz com você, você ainda quer sentar aqui? Porque eu sei que você não fez isso por mal. Sei que você precisa de amor e carinho. E sei também que você faz isso com medo que seus amigos o deixem. Mas eu lhe digo uma coisa. Se eles forem seus amigos de verdade, eles não te abandonarão. E sim, vou fazer o certo. Semanas se passam e Ítalo passa a ver Beatriz de uma forma diferente e com outros olhos. Olhos de amor. E todos os seus amigos passam a perceber. Ítalo, não vai entrar? Vou já. Vou dar aviso, viu? Bom, galera, já que estão todos aqui, a professora pediu para avisar que vai se atrasar um pouco. Por conta dos outros alunos que não sabem que nossa nova sala é aqui. Ela mandou ir colocando em dia as nossas atividades. Ítalo, o que você tem? Não faz mais nada divertido. Tá sem graça. Eu cansei. A mim já chega. Cansei de me dar mal, bicho. Vou tentar mudar. Se quiserem ser meus amigos, vocês também têm que mudar. Dias se passam, Ítalo está completamente apaixonado por Beatriz e ele a pede em namoro. Perdão, estava com sonhos, mas pode falar agora. Você quer namorar comigo? Sim, é tudo que eu não espero, mas eu sou revolucionário. Tem certeza que eu vou conseguir lidar com os amigos? De mão dada à procura dos amigos de Ítalo, com a boa intenção, a intenção de mudá-los